Ele quer samba, vai dançar na minha pista até o dia clarear. Ele quer samba, vem me levar ao paraíso, quero ver você dançar. Boa tarde para você que assiste o nosso TV Culinária. Como é que você tá, hein? Quinta-feira boa, boa, boa para você fazer um pão de torresmo, é verdade. Você fala, ai, será que é pesado? Que nada, é uma delícia e gostoso demais. Continua mostrando aí a mesa, gente, que tá bonita, tá recheada não só do pão que nós vamos ensinar você aí de casa, de torresmo, que é super rápido, outras ideias também. E quem vai nos ensinar é o Fábio Tineu. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Tudo bem? Prazer. A nossa primeira vez. Ah, ele tá há muito tempo já trabalhando, né? Vindo direto aqui na Gazeta, em outros canais também. Você é chefe de cozinha, não é isso, Fábio? Tem um buffet, né? Isso. E prepara, assim, de dar aula também, prepara. Eu gosto de desenvolver receitas, lógico, sempre bem práticas, assim, pro dia a dia, né? Eu tava falando da mesa toda bonitona, eu faço questão de mostrar ali. Olho no olho pra você. Vem cá, vamos lá, antes de passar a receita. Olha que lindo. Tanto o nosso pão de torresmo, que já nós vamos ensinar, passa os ingredientes. Aí, o que que você fez aqui ao lado? Então, a gente usando a mesma receita, retirando o torresmo, eu acrescentei o queijo, né, e algumas ervas. Então, é a mesma receita. Aí fica um pão de queijo com ervas, que né? Que gostoso. Aqui a gente tem um pão australiano também, sim, que é muito um sucesso, bom, né? Muito bom também. Mais torresmo aqui. Mais pão de torresmo, os pães folheados, aí assim, o que a gente usa com as rebarbas de massa, a gente faz um semifolhado que eu fiz os doces aqui, né? Esse aqui, e a broinha, gente, de milho. Que, né? Que é isso? Esse aqui eu vou comer, esse aqui, ó. Muito bom. Esse aqui. Muito gostoso. E tudo muito fácil de fazer. Não fácil, tem segredo, não tem mistério. Não, essa que a gente vai passar aqui, não precisa nem colocar a mão na massa, né? É uma receita bem. Não. Só misturar. Não, tá sovando, sofrendo. Nada. E fica bonito daquele jeito. Fofinho, você viu? Bem fofinho mesmo. Vamos anotar os ingredientes, então. Você que tá aí sempre acompanhando o TV Culinária. Os ingredientes do pão de torresmo, que é muito rápido de fazer. Ingredientes. Vocês vão precisar de 7 xícaras de farinha de trigo, 2 tabletes, né, de fermento biológico para pão, ou 1 colher de sopa de fermento biológico seco. Que é o que a gente vai usar. Isso, falando devagarinho, isso, que o povo pede. Fala devagar. 2 ovos inteiros. 1 xícara de óleo de soja, 1 colher de sopa de sal, 2 colheres de sopa de açúcar, 200 gramas de torresmo sequinho e bem picado. E para fechar, 3 xícaras de leite morno. Acredite se quiser, é só isso. No finalzinho do programa eu vou repetir tudo para vocês, com aquela calminha que vocês gostam, tá bom? Então vamos colocar, aliás, vamos, não vamos colocar a mão na massa. Nada, só vamos misturar. vamos lá. A diferença do fermento seco pro biológico, assim, é mais fácil trabalhar com esse fermento, que hoje acha em qualquer mercado também. E no final da massa, às vezes o pessoal acaba colocando um pouquinho mais de fermento e fica aquele cheirinho de fermento na massa. E não é agradável. Esse aqui não precisa se preocupar, que não vai ficar com cheiro nenhum. Ah, muito bom. Ó, vamos pegar um bom grande aqui. Aqui você sabe que você manda, é tudo aqui, seu. Vamos lá. Então assim, vamos primeiro misturar, deixar de fora a farinha e o torresmo, que a gente vai deixar eles por último. Então a gente vai pegar parte dos líquidos, né? O leite. O leite morno é assim, se o dia tiver um pouquinho mais frio, ele vai ajudar o fermento a ativar mais rápido e a massa cresce mais rápido. Se tiver muito calor, nem precisa. Não tem porque aí a massa vai crescer. A gente vai preparar a massa e deixar ela descansar mais ou menos umas 2 horas para ela chegar num ponto de fermentação boa, tá? Então, vamos colocar o leite, o óleo. O óleo aqui já. O leite nem precisa ser tanto integral, né? Não tem problema. Se quiser até uma receita que assim, aí você falar, vai usar um leite magro colocando torresmo, não vai resolver muito, né? Não faz sentido. Já vem. Então vamos colocar o sal, o açúcar e o fermento. Nossa, se quiser colocar toda essa mistura no liquidificador também, em vez de ficar misturando na mão, mais rápido pode também, tá? Isso aí
Quanto mais simples, eu gosto de receita assim, que você simplifica, não tem muito trabalho, não tem passo a passo, não tem aquele ai, fica vai, gostosa vai. E com a cara boa. Fica. Olha aí o que, que vocês estão vendo. É a mesma massa do pão de torresmo. Exatamente. Aqui, que você pode criar um monte de recheio. Um monte de recheio. Ou só tipo de um pão de forma mesmo. Simples. Você não coloca nada, vira um pão de forma. Mas você simples. Coloca uma manteiguinha, pega ele quentinho, exato. Passa a manteiguinha. Uhum. Oh, meu pai, fica derretendo. Muito bom, né? Requeijão também. Ai, tudo vai bem. Um pão e o pão. O cheiro do pão quentinho saindo do forno. De manhã, né? Inclusive, eu já coloquei um lá pra assando pra você ver como ele fica. Perfeito. Esse é o que eu vou comer. É. Já pensando no ponto final. Ei, ah, porque não daria mesmo. Tempo da gente assar pra ver. Então, eu preparei uma massinha antes, deixei ela crescer, colocamos no forno lá e me fica de olho nela, né? E rapidinho mexendo aqui. Isso, só assim, realmente assim. Você vê que tem o fermentinho, a gente vai derretendo todo esse fermento, né? Então é. Tem que derreter, viu, gente? Todo fermentinho. Isso, pra ele ativar melhor, né? No liquidificador ele iria até bem mais rápido, né? E aí você não precisaria ficar mexendo tanto, né? Tá ótimo. Então, ó. Mexendo. Excelente. Nossa, eu nunca vi um pão tão rápido de fazer. Já fiz vários aqui, achei todos bastante prático. Uhum. Mas esse de nem colocar a mão na massa e ir direto assim. Exato. Nunca tem vi. Gente que não gosta de pegar em massa crua assim, tem uma certa aflição, né? E esse aqui é pobre pra isso, ou, né? Ou às vezes tem gente que não tem espaço. Também, não tem uma bancada própria, isso. Exatamente. Os não, apartamentos não que dá. Eles vendem por aí, uhum. tão pequenininhos, você não consegue. Não tem uma bancada pra sovar uma massa. E tem muita gente que não tem nem força pra sovar massa, acaba sofrendo e não dá. Esse aqui, ó, é bem simples, não tem... Tira e queda esse tira aqui. Tira e queda. Então aqui, a farinha a gente pode pegar, não precisa nem jogar aos pouquinhos, pode despejar de ela de uma vez só. Menino, você é o primeiro que fala isso. É. Tem, que barato! Não tem segredo. A gente vai misturar isso aqui, ó. Olha, ele vai que vai, já misturou todos os ingredientes. Aí o interessante é sempre usar uma vasilha mais funda para não fazer sujeira na bancada, nada. Então, assim, tá, por exemplo, tem muita gente que mora sozinha e fala, nossa, mas é muita massa, vai dar muito pão e não vai dar. Pode dividir a receita pelo meio também ou congelar o pão. Também eu posso congelar. Depois que assa, coloca num saquinho normal e congela. Pode congelar. Gente, que facilidade. E não tem prazer maior do que você acordar cedinho e fazer. Um cheirinho de pão. Pra quê? Todo mundo fala, ai, dá trabalho, vou lá na padaria, que nada, faça você, olha que rápido, fácil. Nossa, é um prazer, isso aí, eu tenho dois filhos também, o Vinícius e a Renata, beijão pra eles. Um beijo pra vocês, olha o papai assim, aqui, mandando ver. A gente curte, assim, cozinha junto, principalmente quando é pão, eles vão fazendo, ajuda bastante. Essa é uma massa que dá pra você brincar com as crianças na cozinha, e é incentivar elas no dia a dia, né, com a culinária. Olha como já tem, já pega aquele corpo. Você vê? É isso aí, ó. E não precisa ficar mexendo, ó. Muito rápido. É só realmente misturar todos os ingredientes, ó. E ela fica mais ela fica assim, assim grudenta, né? E mole mesmo. Por isso que a gente não vai colocar a mão. Porque se a gente colocasse a mão aqui, ia ficar tudo grudado. Sim, então, o que a gente precisaria? Ir jogando mais farinha pra poder pegar. Soltar. Então, é essa que vai dar a massa, assim, com essa umidade, que vai dar toda a leveza naquele pão, né? Tá bom. Então aqui, acrescentamos a farinha, agora vamos pro torresmo. Antes de ir pro torresmo, eu tenho um recadinho importante. Segura Beleza, um minutinho. Te espero, vamos lá. Quero conversar com você que se preocupa com a saúde, que quer estar sempre bem. É ômega 3 da Top Term, não é isso? É isso daí, né? Boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Tudo ótimo. Já. Boa tarde pra você. Tudo bem, que graças animado, a Deus. Se melhorar, melhora, né? Isso é bom demais. E vai melhorar sim com ômega 3, porque cuida da gente de dentro pra fora. É um suplemento alimentar que supre as necessidades do nosso organismo. Nosso corpo não produz ômega 3 e é por isso que nós devemos fazer a reposição diária. 3 cápsulas ao dia. Ele é conhecido como um cardioprotetor. Protege nosso sistema cardiovascular. Então, vai ajudar a regular a pressão arterial, a combater o mau colesterol. Isso em 90 dias, você tomando 3 cápsulas ao dia, pode refazer seus exames, vai comprovar que o LDL, que é o colesterol ruim, terá diminuído e o HDL, que é o bom, terá aumentado, melhorado. Também a resistência imunológica, deixa o seu organismo mais forte. Tem ação anti-envelhecimento. André, quanta coisa! Mentira. Por isso que ele é essencial. E quem diz isso é a
paciência. Portanto, comece já a reposição. Liga agora, vou passar até o telefone, ó. Passa, 0800-770-7900. E tem o 5591-8000. Vale lembrar também que é um anti-inflamatório natural poderoso, que vai estar atuando no seu organismo dia e noite, protegendo você, diminuindo o risco de um monte de problemas aí de saúde. Então, ó, aproveita a promoção, pediu o kit com 6 frascos. Se disser que tá assistindo a Marisa aqui no TV Culinária, sim, o frete é gratuito. Adorei. Primeiro pagamento para o mês que vem. Pediu o segundo kit com 6, 50% de desconto. Gente, tem presente especial e aposentado pensionista. Promoção exclusiva, mas tem que ligar agora. Não, eu vou passar de novo o telefone. Ômega 3 5591-8000 ou telefone 0800-770-7900. Toptime.com.br. É saúde garantida para você, né? É isso daí. Então, beijo. Obrigado. Beijo. Tchau, até mais. Tchau. Ai, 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 voltamos ao nosso pão de torresmo. Isso. Gostoso demais, rápido. Mas antes da gente jogar o torresmo, tem um intervalinho comercial, mas eu quero muito que você continue ligadinho aí. Segura! Espera aí. Vou simplesmente ser alguém na sua vida. Vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou do seu... Você já deve ter ouvido falar de um musical sobre Tim Maia que anda fazendo o maior sucesso, pois o elenco deste musical estará no Mulheres esta quinta, batendo um papo muito gostoso com a gente. Tem ainda uma conversa especial com o apresentador João Kleber, imperdível, e todas as informações que você quer sobre cirurgia bariátrica. Ah, eu ainda fui a um restaurante com o grande Neguinho da Beija-Flor e você vai acompanhar esse encontro aqui comigo. Mulheres, nesta quinta, 14h. A Top Term traz para você o legítimo ômega 3, um ácido graxo essencial extraído dos peixes de águas frias e profundas lá da Noruega. Bom para o cérebro, bom para o coração. O ômega 3 auxilia na redução do mau colesterol, diminuindo o risco de ataques cardíacos. O ômega 3 associado à alimentação saudável e à atividade física aumenta a expectativa de vida com muito mais saúde. Ligue 0800-770-7900. Peça 6 frascos e receba um porta-cápsulas. Peça um segundo kit, ganhe 50% de desconto. É aposentado, tem mais de 60 anos? Promoção especial para você, ligue 0800-770-7900. Inclusão faz todo sentido. Aprenda a conviver melhor com quem é diferente de você. Eu sou o André, faço rádio e TV, sou atleta da natação. Olha, as pessoas geralmente elas não sabem lidar. A gente tem que ensinar tudo porque a mídia não divulga muito como que faz para cuidar de um deficiente físico. Limite para mim não tem limite. Acho que a vida não impõe limite. A gente que se impõe o limite. Inclusão social. Na TV Gazeta tem. Que tal pegar um cineminha no final de semana? Christian Petterman conta tudo sobre as estreias no Em Cartaz de hoje. Que tal curtir o melhor do pop rock? A banda Pop Fiction faz um musical super impecável. Que tal ver a gastronomia de primeira sem sair de casa? O chefe Dalton Rangel, responsável pelo cardápio da noite. E que tal então bater um bom papo? Eu recebo no Conversa 2 um jornalista que é também um querido amigo meu. Gostou? Então estou aqui te esperando. Tudo seu. Hoje, 10h25 da noite. Oferecimento Shopping Interlagos. Emoção no olhar. Chegou o caldo líquido Maggi, o novo craque da cozinha. Já fizemos a massa. Olha aqui, enquanto passou o intervalo, ela já cresceu. Já começou a crescer. Olha aqui, que é isso. Tá vendo?
Vai... Ai, que mentira. Como é que pode isso? Tão prático. E agora nós vamos colocar mesmo o torresmo, não é? Torresmo. Isso. O torresmo, o que, que aconteceu? O torresmo, esse torresminho que a gente compra fritinho, que normalmente vem naquele prato de feijoada na quarta-feira, ela é a barriga do porco, que ela tem a parte da pele, a gordura e às vezes um pouquinho de carne. Entendi. Então ela tem todo um processo pra gente fritar ela, pra ela ficar sequinha. Desse ela jeitinho. Tem que ficar sequinha mesmo, né? Tá. Você vê. Tem que estar sequinha, porque se estiver muito oleoso, aí não dá aquele... vai soltar muito óleo na massa e não vai ficar legal, né? Ó, então, fica essa dica pra vocês. E o que nós colocamos até agora? Só pra recapitular, pro então, aqui foi a parte, os ingredientes. A gente usou o leite, o óleo, o ovo, o fermento, açúcar e sal. Ponto. Só. Mexemos bastante até o fermento derreter. Isso. Aí depois... Juntamos a farinha. Juntou a farinha, mexeu, deu aquela mexida. Aconteceu. Não precisa sovar nada, virou isso aqui, ó. Virou essa massa.